más fan. Lua, coração, lua, coração. Acabou com um quase. Ele tá retocando todas as minhas tatuagens hoje. E com raiva de mim, olha a cara dele. Olha a minha cara, que não mesmo. Olha a cara dele. A minha tatuagem tá ficando bonitinha. Vem da onde que tá tudo isso? Reformou meu trevinho, minha estrelinha, meu coração, minha luazinha, meu gatinho e o nome do meu maridinho. Pende. Fim da gravação. Bibi. Não consigo desligar.